Tá ligado? Oi, senhorita Potts. Se achar essa gravação, não fique chateada. Parte da jornada é o seu fim. Mas saiba que ficar à deriva no espaço, sem perspectiva alguma de resgate, é mais divertido do que parece. Comida e água acabaram uns 4 dias. O oxigênio acabará amanhã de manhã. E é isso. Quando eu adormecer, eu vou sonhar com você. É sempre você. Thanos fez exatamente o que ele disse que faria. Ele eliminou 50% de todas as criaturas vivas. Nós perdemos, todos nós. Nós perdemos amigos, perdemos família, perdemos parte de nós. Essa é a luta das nossas vidas. Vai dar certo, Steve. Eu sei que vai. Porque eu não sei o que fazer se não der. Oi, tem alguém em casa? É o Scott Lang. A gente se conheceu uns anos atrás, no aeroporto, na Alemanha. Eu tava grandão. É uma mensagem antiga? Homem-formiga, Homem-formiga. Eu sei que vocês sabem quem é. Sou eu. Podem deixar eu entrar. Versão brasileira, dublagens nerdicas.